essa foi a primeira música que eu ouvi do Brás e rolou de eu estar com o violão e bater a inspiração de fazer uma versão e tal. E aí rolou. Nisso ele faz a versão nova da música em outro tom e tal, manda pra mim pelo WhatsApp. E aí, imediatamente assim, na hora que eu ouvi a versão dele, só no instrumental eu já comecei a cantar em casa, acompanhando e tal. E aí vi que ia ficar massa. E me deu uma vontade imensa de cantar essa música, assim, do nada. Na mesma hora eu falei, e aí, velho, vamos gravar essa música? Ele falou, vamos nessa. E pronto. Aqueles aviões derrubados por pedras, cuidado. Fogo no andar de cima. Cada quintal diz uma coisa e tal, mas todos vieram apagar que não se pode apagar sozinho. Risco é acordar depois de consumado, das cinzas não virar pássaro renascido. Amigo foi quem correu perigo. Se o quarto já não é um bom lugar pra dormir, não ter onde deitar, boa razão pra partir de um lar. Já não posso morar sozinho. De certo vou regressar, talvez de qualquer quinta.